E aí galera, que eu falar para KB3, vejo aqui com mais um vídeo pessoal da nossa série aqui de Kaiserreich, é esse aí, quinto episódio, se não me engano. E eu já pus aqui o mod, né, pra gente poder usar o poder de comando pra poder fazer, né, as paradas militares, que é o que a gente mais usa. Dá pra fazer um monte de coisa, né, mas a gente mais usa isso pra poder ganhar um poder políticozinho aí, ó, pra gente poder não só anexar, né, e fazer core mais rápido, né, porque já que a gente, nosso foco é conquista, mas sim para poder declarar guerra, né? Então vamos justificar aqui contra a Patagônia aí e por consequência o Paraguai aí, que a gente já está preparado contra eles, né, para poder aí realizar uma conquista. O Chile a gente não vai estar conquistando tão rápido, porque eles fazem parte aí da Terceira Internacional aí, que tem a França e a Inglaterra junto, Haiti, Noruega, Hawaii, alguns países aí. Vamos apoiar o governo do Canadá, né? O nosso governo. Tá ligado? Então fica meio complicado, pessoal. Vamos lá. Aqui a gente também pegou muito território, né? Então a gente vai cortar logo, vai conseguir cortar logo pela metade aí o país deles. Né, e vai ser fácil. Relembrando que a gente tem a nossa própria facção, pessoal. Que tem aí a Austrália, né, com a Nova Zelândia e a União que eles têm. Tem vários países aí. A França aqui, né, lá da África, né. Muitas coisas a gente tem aí, pessoal. A gente tem muitas coisas aí. Relembrando que a Alemanha está sendo apertada aí dos dois lados. A Alemanha é a facção dela. Complicado, complicado aí, hein? Complicado aí. Mas vamos lá ver no que isso dá. Quanto mais os outros estiverem em guerra e a gente não, melhor. Mittelafrika era bom a gente conquistar aí também. Não sei o que. Eu gostava de jogar de Mittelafrika um dia. Aí, acho que seria top. Tanto nesse mod, como no Kaiser Redux, como no The New Order. Ok. É isto aqui, exato. Como é que tá aí na justificação? Ok, mais uns 4 diazinhos aí e a gente já vai estar, né, declarando guerra aí na Patagônia, né, na frente dos Trabalhadores Unidos da Patagônia. Ok, vamos lá declarar. Pau, pau. Vamos chamar aqui a Bolívia, né? E acho que é só, exato. É só que a gente precisa era chamar a Bolívia. A gente vai capitular logo com a Bolívia, não sei o quê. Moj? Quem é que é Moj? Não sei o que, Jerusalém. Não, a gente não vai sair. O que que é isso? Eu só sei que a gente se manteve aí na nossa, né? Manteve aí com o pé firme. Depósitos de ferro, de aço aumentar. Não, aquilo é ferro, tá dizendo ali. Não é aço, mas pronto. Não, calma. Declarar guerra contra esse aqui também, né? Porque aqui não. Né? Pensei que eles iam. Exato. E aqui pode entrar já. Né? Não é preciso ter vergonha. Pra entrar em todo. Tá no modo agressivo esse cara. Tá todo mundo no modo agressivo, pessoal. Senão fica complicado. Aqui, vocês dois, um pra aqui, um pra aqui. Um pra aqui, um pra aqui. É, vamos ser inteligentes, né, pessoal? Vamos lá, né? Encurralar os caras, né, velho? Quem é que declarou? Quem é que declarou na gente? Declarou na Bolívia, uma coisa assim. É. Bem, vamos lá, né, pessoal? Vamos tentar aqui encurralar o inimigo, né, velho? Paraguai já capitulou logo. Pá, vamos reformular aqui o plano de guerra. Eish, calma aí então. Calma aí, calma aí, calma aí. Vamos reformular aqui assim. Tal. E esses pra aqui assim. Tal. Esses dois estão pegando isso. Este já pode pegar isso aí para ter um suprimento, sim. Esse pega isso aí já. Ok, tamo indo bem, tamo indo bem, tamo indo bem. Estamos com um pouco de suprimentos ali e aqui, mas, né? A gente tá indo bem, tá indo bem. Podia estar sendo pior. Podia estar sendo bem pior. Ok. Aqui, pega isso também aí. Você avança pra aqui também. Você avança pra aqui, você avança pra aqui, você avança pra aqui e tal.
Não, você já tá avançando por aí. Então você avança por aqui. Ok. Paraguai já capitulou. Finalmente a conferência de paz. A gente já vai fazer deles um fantoche já. Tal, tal. Limpa ali. Ok, perfeito. Você vai por aqui, você vai por aqui. Nosso pessoal tá com suprimento nenhum, velho. Coitados. Ali. Você, por aqui. É uma questão de a gente unificar aí as linhas aí de suprimentos. Ok, ali já acabou. Contra a Venezuela. Por que que eles continuam declarando guerra contra mais gente, velho? Sendo que eles já estão perdendo. Não entendo, só se for pra dar medo. Ou vamos pegar esse porto aí. Ver se a gente consegue resolver aí nossa situação de suprimentos. Opa! Segurança doméstica. Vamos com Knight. Sobre a ditadura de Knight. Ok. Estados Unidos, ok, foi anexado. Opa! Colapso federal. Nossa senhora, tá pegando fogo o bicho, hein? Opa, mais 100 de command power. Vamos pegar aqui um, né? Um pouquinho aí de poder político. Vamos já anexar isso aqui, pra gente ter um aço aqui e pra expandir a nossa fronteira e tudo mais. Vamos anexar isso aqui também. Tal. Tal. Porque se esse fantoche aí ficar independente, né? Não vai ser bom se esse fantoche aqui ficar independente. E eu não quero isso, então, né? Vamos baixar a bolinha dele. Dá pra anexar ele todo? Deu pra anexar ele todo. Ok. A gente expandiu mais as nossas fronteiras aqui, né? Tá mais longe da capital agora. Aí, esse inimigo. Bem, aqui já tá avançando. Ok, perfeito. Aqui, você pode ir pra aqui, né, velho? Você pode ir pra aqui. Você pode pegar aí o aeroporto, né? Controle o Equador agora. Pra quê, velho? O que que você tá fazendo? Entendendo nada, velho. Não tô entendendo nada. Ok, refugiados americanos, tudo bem. Indochina e Alemanha fizeram paz. Iêmen declarou guerra em não sei em quem. Rebelião ali, não sei o que na Rússia. Tá complicado lá a situação, hein? Tá complicado lá a situação deles. Noruega foi anexado. O Império Alemão pegou ali vários estados ali. Ok. Pronto. No meio da derrota toda, né? Nem é tão mal ver a Alemanha ter uma vitória. Opa, já avançou pra ali. Avança aqui pra capital então. Será que dá pra gente avançar pra capital? Bem, voltando aqui, pessoal. Tive que dar um cortezinho rápido. Aconteceu aqui uma coisa que eu tive que, né, atender rápido. Bem, avançando pra capital, ok, vamos lá. Aqui. A gente já tá pegando aquilo também. E a gente já tá tendo mais suprimento nessa área. A África do Sul entrou em guerra civil. A África do Sul é nosso aliado, velho. Nossa, a África do Sul colapsou, e já não é mais nosso aliado. Não tem mal, é da forma que a gente invade eles depois. A gente tem que pegar ali qualquer coisa na África. Libéria ali, por exemplo, ó, tá vazia. Pode ser a nossa porta de entrada pra África, pode ser Libéria, hein? Mas primeiro, né, eu já falei, o bom é a gente tomar conta aqui da questão aqui da América do Sul. Vamos ver se entrando ali na capital a gente consegue qualquer coisa. Pegar aqui também mais isto, pegar mais suprimento. Ok, ó, agora com o suprimento o pessoal tá se movimentando mais rápido e tudo. Autosave, não sei o que, ok, pau. Ali. Pegar ali La Plata também. Ok, as casualidades estão indo bem. E capitularam, perfeito. Pegar tudo, a marinha também. Tal. Ok, acho que uma dos challenges já tá, hein? A gente já tem uma marinha bem forte, hein? Bem forte, bem forte. Que tá ali nos quintos do caralho, não sei por quê, velho. Bem, aqui agora esses caras. Ah, primeiro aqui o Paraguai, vamos liberar eles como fantoche, né? Paraguai aí, ok.
Natal se junta a Entente. Natal. Ah, são esses caras. Ok. Se juntou aí a nossa facção. Vamos ver se eles recebem ajuda, né, agora. República da África do Sul aí. Complicado. Quer dizer, é melhor a gente ajudar eles porque é bom ter lá um aliado, né, velho? Vamos fazer isso aqui pra focar um pouquinho mais na marinha. É, vamos ajudar eles lá, vamos ajudar eles lá. A gente já volta aqui, a gente já volta aqui, vamos ajudar eles lá. Vamos mandar o nosso pessoal todo pra lá. Vamos ajudar com o que a gente conseguir, né? Aquela coisa. Ok, que a gente tá produzindo tudo. Vamos produzir agora equipamento de suporte, finalmente, hein? Finalmente, hein, pessoal. Ok, a gente já tem poder político para poder, né, fazer mais uns cores aí. Argentina, liberar a Argentina como fantoche. Perfeito. Opa, e essas áreas aqui? Paraguai? Então toma. Pau. Isso aqui é Argentina, né? Então, Paraguai ficou aí ligeiramente mais forte, né? Com um pouquinho mais de território, um pouquinho mais de gente. Bem, aqui. Esse fantoche nosso. Ou Porto Rico. Deixa eu ver quem tem recurso aqui. Não tem assim tanto recurso, mas eu não gosto de ter fantoche que é ilhinha, né, velho? Não gosto mesmo. Sei lá, me dá impressão. Pau, cor então. Tá. Cor então. Isso aqui não dá, ok. Ok, ali Southeast Indies Federation, lá o que era, já foi. De base, isso aqui é de quem? Da Holanda. Holanda também, né? A gente vai acabar com eles aí. Mas pronto, a gente depois tem que pegar aqui, né? Pra gente começar aqui a trabalhar na América do Sul. Mas primeiro vamos ajudar aqui o nosso aliado aí. Declarar guerra na União da. Não, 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 não. Você tá maluco, velho? Você tá maluco? Declarar a guerra assim de do nada, velho. Vamos reforçar aqui Vancouver. É. Declarar a guerra assim do nada, velho, no Reino Unido. Se bem que a gente podia aproveitar aí, né? Se aliar aí à Alemanha, de certa forma. A nossa facção, né? Contra aí o Reino Unido, talvez, né? Era uma boa. Domínio da Índia também tá na nossa facção, né? Um país aí que tem potencial. Mas pronto, vamos ver o que a sorte nos traz. Por enquanto, vamos focar só nos nossos próprios assuntos, que nem manpower direito a gente tem, se for ver, né, velho? Então, Armênia aí contra o Império Otomano, Armênia aí se revoltou. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, né, pessoal? Então a gente tem que ter um pouco de calma, um pouco de calma. Né, a gente já conquistou aqui, a gente já tem grande domínio aqui na América do Sul. Falta só o Brasil, né? Aí o Brasil 7,50 divisões já tá ficando forte. Só que primeiro a gente tem que resolver aqui a situação do nosso aliado, né? Tentar ajudar ele aí. Que ele tá tendo algumas tropas encurraladas ali. Ah, Rodésia também é da nossa facção, ok. Esses dois são da nossa facção, perfeito. Portugal também tem guerra com a África do Sul, ok. Muito bem, muito bem. É, porque Portugal também é da nossa facção, né? Então. É, ajuda, ajuda. Ok. E o pessoal? Tá indo pra lá, perfeito. Quanto é que é pra gente justificar aqui? 25 dias? 25 dias, justifiquei então. Depois é mais 30, né? Que a justificação continua. Então, refugiados americanos, ok, perfeito. Vamos anexar essa parte aqui. Isso aí também tem borracha, né? Muito caro. Pau. Anexado, exato. E tem borracha que até então a gente não tinha nenhuma nada de borracha, né? Então agora a gente já tem uma borrachinha aí, né? Sim, senhor, sim, senhor. A gente tá subindo na vida, pessoal, pouco a pouco. Depois o Porto Rico aqui tem que ir de base, né? O Porto Rico com essa bandeira estranha, nacional populista, sei lá. Tem que ir de base, tem que ir de base também. Daqui a pouco, não é assim tão. Tá ligado? Bem, deixa eu ver aqui. Vamos melhorar os trenzinhos aí também, né? Ver o que a gente arruma aí com as coisas. Command Power. É, quanto mais suporte de guerra a gente tiver, mais ajuda. Só que fica complicado. Ok, a guerra civil aqui da América tá durando muito tempo, que tá sendo bom.
Tô gostando aí que ela nunca mais acaba. Tô gostando aí dessa ideia toda. Tô adorando, porque assim, né? Assim demora mais tempo. Vamos focar um pouco mais na nossa indústria. Só um bocadinho mais aí na nossa indústria. Opa, muita gente foi anexada aí. A França e a Britânia anexaram muita coisa. A União da Britânia e a França anexaram muita coisa, velho. Muita coisa. Porque a justificação ali na África do Sul já tá feita. A gente já tem aqui muita gente. É, vamos já declarar e chamar todos os nossos aliados, né? Exato, todo mundo aí, todo mundo. Perfeito, agora você vai fazer o seguinte: vocês avançam para aqui, vocês para aqui, vocês para aqui, vocês para aqui. Vamos já começar avançando, velho. Vamos começar já avançando. Para todo lado. Uma das Espanhas ali capitulou. Vamos lá. Vamos ajudar aqui o nosso novo aliado, né, velho? Pra gente ter aqui um domínio, né? Uma influência aqui sobre a África, né? Nunca é mal ter aqui uma influência sobre a África. Tentar salvar aí alguns amigos aí que foram encurralados. Vamos pegar aqui a linha de suprimentos deles, né? Linha de suprimentos aí. Aqui já cortaram. Perfeito, vamos cortar aqui também. Ok, agora esses caras tudo ficaram sem suprimento. Perfeito, adoro ver isso. Vamos cortar ali de novo. Vamos ir aqui. Tentar pegar Cape Town ali. Opa, Rússia anexou mais não sei o quê. A Guerra Civil Espanhola acabou, finalmente, pessoal. Finalmente. Pegar mais uma cidade. Ok, tá ali numa treta ali, num impasse. Vamos fazer assim. Ok, vamos tentar aqui encurralar eles. Ok. Seria uma boa, hein, conseguir encurralar eles aí, hein? Exato. Ué, só dá pra ali? Ok, pronto. Aqui. Ok, se a gente cortar aqui, a gente já encurrala eles. O que vai ser assim? Perfeito. Vamos pegar esse aqui pra ter mais suprimento. Mais suprimento aí, base naval, perfeito, base naval ali para ter mais suprimento. Ok, aqui, vamos continuar aqui até Pretória, e a capital aí da África do Sul. Vamos pegar aqui mais supply hub aí, vamos pegar aqui mais isto, com este aqui pode ser esses dois. Aqui, nosso aliado aí da República da França já tá aguardando ali aquele lugar. Os caras já tá recuando para ver se consegue fugir. Ai. Pega ali mais aquilo. Ok, Pretória já foi. Agora. Exato, ok. É muito ok. Nem é assim tão mal de guerrear aqui na África, velho. Nesta parte da África, né? Nem é assim tão mal de guerrear. Ok. A gente tá indo bem, a gente tá indo bem. Oh, meu Deus, não sei o quê. Ok, África do Sul já foi. Bem, vamos anexar aí o que der pra gente anexar, né? Até bom. Sim, senhora. Adoro poder anexar aí qualquer coisinha. Vamos tentar aqui. Eu queria esse pedaço ali, né? Mas. Não, vou pegar o que eu consigo. Vou focar no que eu consigo primeiro, depois foco nos outros. Eles querem mesmo aquele pedaço, velho. Ah, mas eu fiquei com ele. É, eles vão ter mais que eu sempre. Opa, esse pedaço aí posso ficar com ele. Aqui tem 25 turnos pra passar, ok. Isso é o máximo de pontos que eu tenho. Opa! Nossa, isso aqui vai resolver meus problemas de crônio pra sempre. Pra sempre. Ah, não dá, filho da mãe. Ah, não deu. Opa, aquilo ali deu. Aquilo ali dá.
Ok. We're ready to go, pessoal. We're ready to go. Swaziland. Vamos deixar o tempo passar um pouco pra gente surgir decisão pra gente libertar aí a África do Sul. Ah, só que acho que não vai surgir porque. Exato, porque a gente tem. Enfim, vamos anexar, vamos fazer cor aqui então. Aqui não dá, ok. É, porque já tem uma África do Sul, tá ligado? Então a gente vai ser obrigado a fazer cor nisso. Mas pronto, foi bom. A gente pegou uma parte aí da África do Sul. A gente ainda tem guerra com esses Barata e Comum. Com esses caras aqui a gente tem guerra também? Ah não, eles é que estão, ok, a gente não. A gente tem mais dois aliados aí, né? Rodésia aí e África do Sul, ou que era da África do Sul. E a gente tem aqui uma grande parte já na África e uma delas é Cor. A gente expandiu bastante nesse episódio, hein, pessoal? O Canadá vai virar uma potência aí gigante. A gente já anexou aqui o fantoche que a gente tinha aqui, né? A gente já ficou bem, bem fortinho. A gente tem o Alasca. A gente já tá virando um colossus aí da América do Norte, né, pessoal? E daqui a pouco do mundo em si. A gente já tá ficando cada vez com mais recursos, cada vez com mais fábricas. Né? Pouco a pouco a gente vai chegar lá. Mas é isso, pessoal. Vamos fazer o seguinte: esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Valeu, falou.